E aí, galerinha, beleza? Dá uma olhada no visual, hein? Muito bacana, hein? Saber que isso aqui já foi palco de muito movimento, muita alegria, bem, bem movimentado aqui, ó. E hoje, ó, tá aqui, ó. Só sobrou verde, tem um carrinho ali, porque deve estar no Rio Piracicaba tentando pegar algum peixinho, judiação. Tá seco, né? Acho que não precisa nem de vara aí. Olha, o cenário é bonito, né? Ó, não parece que nós estamos fora do Brasil, hein? Ó, que lugar bacana. Hoje eu vou passar lambendo essas árvores aqui. Vou deixar os passarinhos careca aqui agora, quer ver? Ó. E você sabe o que é o intuito do vídeo hoje, galera? A proposta hoje do vídeo é levar vocês até a Casa de Cultura Hermann Miller. Quem já não viu falar do Franz Miller, que foi aí, eu acho que o criador da casa. E da Vila Operária aqui de Carioba. Aqui nós estamos na cidade americana. Aqui estou sobrevoando novamente a Vila Carioba. Ó. Lá eram as indústrias, ó, lá embaixo. Já tem vários vídeos daí de quando pegou fogo naquele miolo ali, ó, torrou tudo e está hoje da mesma forma. Aqui era a vila do. Aqui ficava o vilarejo dos funcionários aí que trabalhavam aqui na fábrica, né? E moravam aqui. Onde tinha aí toda a população, e aqui tinha baile, regata, e um monte de coisa aí que o pessoal se divertia. Mas antes eu quero mostrar para você, ó, aquele rio ali, ó. Oi! Vamos passar no meio desses coqueirinhos aqui, ó. Olha que imagem fantástica, tá vendo a água? Não é bonita de ver essa água? Olha que maravilha, parece que tá cristalina, né? Mas sabe o que é isso aí? É reflexo do céu, ó. Tá vendo? Hoje tá bem ensolarado, tá gostoso, tá paradinho o vento, ó. Mas eu vou chegar próximo aqui para vocês. Vocês vão ver que bosteiro que é isso aqui, ó. Ainda bem que o dronezinho não sente cheiro, quer ver? Vamos abaixar a câmera aqui, ó. Ó, tá vendo? Dá para ver, ó. Ó, começa a ficar preta a água, ó. Tá podre isso aqui, ó. Olha que dó. Infelizmente é uma judiação, né? Vamos ver aqui, ó. Olha aqui o barranco, que sujeirada, gente. E é nós mesmo, né? Infelizmente é o povo, né, que faz essa lambança aqui, ó. Vamos dar uma olhada a água que sai desse quilombo, que é o bosteiro da cidade aqui, é o reservatório da merda, e que cai aqui no Rio Piracicaba. Olha que beleza, ó. Olha que maravilha, tá vendo? E vocês sabiam que tiraram mais 78 toneladas de peixe morto de uma empresa ali de Rio das Pedras que jogou um resíduo na água, matou 78 toneladas de peixe. Mais uma vez, né? Acho que aconteceu isso faz uns 6, 7 meses atrás. E de novo, galera. É brincadeira isso, né? Ainda essa empresa for só penalizada, o que que é dinheiro? O cara paga e acabou, né? Devia falar, mandar repor os peixes aí, né? E cuidar da represa agora, né? Mas enfim, dá uma olhada aqui, ó. Olha essa água que podre. Olha o canto aqui, ó. Olha a margem aqui, ó. Olha que dó. Olha, não sei nem como tem vida aqui. Esses... Deve ser pato voando aqui, ó. Olha a árvore. Tudo seco, esturricado. Olha essa podriqueira. Isso aqui é podre. Caatinga pura. Olha o que que é sujeira que tá na margem desse rio, ó. Ó, que a turma joga, a população educada, ó. Mas galera, não tô aqui para falar desse bosteiro aqui hoje, não. Olha a água aqui, ó. Olha a hora que escurece um pouco, faz a sombra da árvore. Dá uma olhada a cor disso, ó. Isso aqui é cinzentado, podre, preto, sei lá o que que é isso aqui, ó. Mas como falei para você, eu vou mostrar para vocês a casa de cultura Hermann Miller. Olha um gatinho ali, ó. Ó, sai daí, Michana. Olha ali, ó. Coitadinho, se quiser ver pegar um peixinho, tá morto. Olha aqui, aqui tá a casa. O que que nós vamos procurar aqui? Uma frestinha pra gente entrar. Eu quero sobrevoar tudo lá dentro pra ver. Eu nunca vim aqui nessa casa de cultura Hermann Miller. Então nós vamos começar aqui pelo fundo dessa casa. Vamos bisbilhotar tudo, ó. Essa casa de Franz Miller, como falei lá no começo, conhecida atualmente como Hermann Miller, foi construída no começo do século passado, em 1909, tendo por preferência de estilo
arquitetura germânica do mesmo período, lá da época, possuindo 53 cômodos distribuídos em 5 pavimentos, além de dezenas de cômodos, inclusive porões e sótão, e também muitas portas e janelas super mega grandes. Então nós vamos rodar tudo aqui, ó. O local aqui, ó, é bonito, só que, pelo visto, está fechado mais uma vez. Olha lá, ó, tá vendo? Será que a gente consegue uma frestinha por aqui, ó? Parece que tá fechado, né? Aqui fechado, janelas fechadas. Vamos andar aqui, ó, pela área de um telhadinho de quatro águas. Sei lá se é quatro águas ou duas águas, não entendo nada de telhado, ó. Vamos dar uma olhada se tem a janelinha fechada. Aqui, ó, ó, o reflexo do dronezinho ali, ó. Ó, não dá para ver nada aqui dentro, dá para refletir em mim e ver a imagem de trás. Também não, vamos sair daqui, ó. Ó, o tamanho da porta, hein? A porta era gigantesca, ó. Olha aqui, tem tudo esse espaço aqui, ó. E vocês sabem a origem do nome Franz Miller? Ó, o cocodeco aqui, ó, as galinhas, ó. Ó, nossa senhora, deixa eu sair daqui. Fico olhando a galinha, dou no coqueiro aqui, pronto. Ó, outra galinha ali. Ainda bem que tem esses galinhas. Ó, o totó ali também, ó. Tem galinha aqui, ó. Ah, tem gente que fica aqui, ó. Tem roupa no varal, ó. Deve ser a pessoa que cuida aqui do ambiente, né? Bom, pelo menos aqui tá limpinho. As galinhas fazem a festa. Ai, tem uma entrada aqui, ó. Vamos subir aqui primeiro, para ver o que que essa gente encontra. Alguma portinha, uma janela, uma frestinha para a gente entrar aqui, para mostrar a casa para vocês lá dentro, ó. Para ver como que tá isso aqui, ó. Ixi, tá fechada, janela fechada. Isso aqui é um tanque. Não vou nem chegar perto. Cadê? Aqui em cima é um vitrô fechado. Aqui deve ser a casa do caseiro à nossa esquerda. Vamos voltar aqui, ó. Quem sabe naquele buraco, nos porões, né? Saindo porões aqui, ó. Opa, tem um varalzinho aqui, ó. Ó, tem pá, vassoura. Ah, não, aqui tá fechada. Uns tambores só. Ó, janelas aqui, ó. Tudo fechado. Aqui deve ser a parte dos porões, ó. Fechado. Olha uma galinha aqui. A galinha tá cheia, ó. Aqui não vão achar, ó. Xiii, Marquinhos. Fechado. O que que tem aqui? Fechado. Tudo fechado. Nós demos uma volta na casa, tudo fechado. Devagar. É, vou devagar, tô devagar. Sempre devagar. Aqui também fechado. Como eu tô falando para vocês, origem do nome Franz Miller. Foi um importante empresário do século passado. Se instalou com toda a sua família aqui nesse local em 1902, devido à beleza natural do local aqui, ó. Ele veio a falecer em 1920 e até hoje é lembrado por sua grande contribuição para o desenvolvimento da cidade americana. É, praticamente povoou aqui a Vila Carioba, né? Opa, tem uma piscina aqui, ó. Essa aqui não sabia não. Você sabia da piscina? Vamos dar um mergulhão aqui, ó. Olha lá, piscina de folha, ó. Olha lá, ó. Tiguma, ó. É doidinha, não? Aqui, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Nossa, aí nasceu um arbusto aí, ó. Piscina mesmo, judiação. Não sobrou mais nada aqui, ó. Ó, só infiltração e só cimento aqui, ó. Vamos passar por aqui, ó. Aqui, ó. Vamos passar aqui, ó. Ó, nada. Essa aqui foi cagada. Vou até sair daqui, que essa aqui nunca mais faço isso, ó. Franz Miller, com seu trabalho árduo, aumentou a vila operária aqui de Carioba, onde se tinha escola, cinema, hotel, bares, açougue. Meu pai morou pertinho do açougue, meu pai é daqui. Quando era criança, morava aqui, do lado do açougue, se não me engano, com os pais deles, que são os meus avós. Padaria, farmácia, biblioteca, igreja, clube de regatas. Quem que não ouviu falar do clube de regatas aqui de Carioba? O pessoal colocava o remo, ia remar com o barquinho aí nesse rio Piracicaba. Campo de futebol, entre outros. E vocês sabiam, tinha conhecimento pelo menos, que as primeiras ruas asfaltadas do Brasil foi aqui em Carioba?
É, aqui em Carioba. E ó, o local tá bonito, tá conservado. Tem aí, eu acho que vamos chamar de caseiro, né? O cuidador, né? Que cuida aqui do ambiente, ó. Aqui, ó, mais Dona Galinha. O que que é isso aqui, ó? Dona Galinha e seus pintinhos, olha lá, ó. Parece que tá caindo umas peninhas. Será que é pena isso aqui? Olha esse negocinho da árvore que tá soltando, tá vendo? Parece um algodãozinho. Acho que o dronezinho passa aí e levanta a poeira aí, né? Vamos passar por aqui agora, ó. Vamos sair aqui, ó. Vamos ver o que. Aqui é a entrada? É, vamos ver. Aqui é a entrada. Ó, tem um carro ali, ó. Vamos dar uma olhada aqui, ó. O que tá escrito aqui, ó. Fechado temporariamente. Entrada pelo portão do fundo. Mas não tava no fundo lá, né? Deve ser a casa do caseiro, né? Ah, agora tem uma coisa importante, interessante que eu quero mostrar para vocês, ó. Que é a Casa do Conto, ó. Aonde que tá essa Casa do Conto? Tem mais aqui, ó. Tem para cá, não tá aqui. Vamos passar aqui, ó. Falei para você que hoje eu vou tirar o sossego do passarinho, ó. Vou deixar eles carecos já. Cadê a Casa do Conto? Tava para cá. Ah, tá aqui, ó. Aqui é a Casa do Conto, ó. Vamos chegar mais próximo, ó, vamos desviar desse fiozinho aqui, ó. Aqui, ó, tá aqui a Casa do Conto, ó. Bem organizado, ó. Essa Casa do Conto foi inaugurada em 2004, com foco no incentivo literário. E em 2018 já criaram a Casa do Conto 2, só que não tá aqui. Ela fica lá no CCL, Centro de Cultura e Lazer. Lá no centro da cidade, eu acho que na Avenida Brasil, se não me engano, né? Aqui da Americana. Que é isso aqui, ó? Ui, quem sabe? Coloca nos comentários o que que foi isso aqui, hein? Ó, só tá o Xerox isso aqui, ó. Só o chassi, ó. Não tem mais nada. E aqui na frente, ó, aqui. Aqui na frente tá a nossa querida Suzana, ó. Tá vendo? Tá na divisa Americana. Para cá do Rio e para lá Limeira. Para lá, vamos fazer uma vista dela aqui, ó. Para lá, onde ela está situada, ó, tá em Limeira. O imposto vai tudo para a cidade de Limeira e o fedozão vem aqui para Americana. Ó. Ó, que legal, ó. Bacana, né? Ó, que puta indústria, hein? Ó, o Rio. Eu não sei como não estão bebendo água, ainda não tem mais nada. Ali fizeram uma tipo de uma elevação ali para captar água, segurar água, vai ver que é dali que sai. E pra cá tá tudo seco, arrebentado. E lá na frente, naquelas pedras lá, você vê que deságua aquela linda água. Tudo preta, linda, maravilhosa, né? O bairro Carioba foi desapropriado em 1983 e no ano de 2001 passou a abrigar a Casa de Cultura Hermann Miller, onde eu mostrei para vocês aqui. Local destinados às manifestações artísticas da cidade, ó. Deixa eu fazer uma vista aqui para vocês, ó. Eu tô meio atrapalhado com esse controle ainda, que esse dronezinho não acostumei com ele ainda, ó. Ó, a imagem daqui não é bonita, ó. Quem olha assim fala: "Nossa, que espetáculo de lugar, né?" Foi por isso que Franz Miller teve o interesse de fazer a casa aqui, ó. Caso justamente dessa imagem, mas isso há quantos séculos, há um século, há quantos séculos atrás, né? Mas hoje, infelizmente, deu no que deu, né? O homem construiu tudo isso ao redor e acabou com tudo, ó. No meu humilde ponto de vista, deveriam manter esta residência viva. Olha que bacana. Pois Carioba foi muito importante na indução do desenvolvimento econômico e social da região. E tá aí, galera. Sinto não poder entrar aí com o dronezinho dentro da casa Hermann Miller para mostrar para vocês em detalhe. Mas quem gostou, ajuda a divulgar, comente e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau para vocês. Fui, ó. Olha o passarinho que vem vindo aí.